É proibido beber cachaça e fumar no acampamento. Meu irmão, o acampamento tá massa demais, Tá, benção, velho. Na moral, E as letras? Poxa, eu pulei demais ontem. Bom demais. A social, tá? Meu irmão, doido, é, rapaz? Vai fumando, tu é doido, meu irmão. Não é essa regra não, foi? Eu sabia essa regra, eu tô não aí, não. Rapaz, Tu é, não pode não, pô. Não pode não. Tu viu que pode fazer isso, pô. Quem diz que pode ou não pode sou eu. Não, pô, mas tá no regulamento. Eu Não quero pode saber não, regulamento. pô. e se o pastor ver isso aí? Pastor, eu também pastor. Zecão pegar ele tá certo. Zecão? Zecão pegar tu é. Quem tá aqui? Manda ele vir, manda ele vir. O cara nem tá aqui. Eu também, eu vou embora. Manda. Vai lá chamar ele. Boa sorte aí pra tu. Ei, meu irmão, que é isso aí? Você tá fumando hoje? Homem, safado! Garoto, esse? Se ligue dos horários do culto e da programação do acampamento. Os pais serão responsáveis pelos seus filhos. É proibido levar bicho pro acampamento. Rapaz, eu não vi a hora de chegar aqui no acampamento. Poxa, é bom. É bonita a casa, é muito massa. É, quando a espaço do caramba. Quando a gente chega no Já tem minha boca ali já. Se viesse com um gato, foi bom. Poxa, é meu. É o mascote? Eu sei que é teu, eu tô dizendo que tu viesse com um gato. Mas rapaz, Tu é doido, hein? só que ele... Tô nem aí. Ah, Ele é meu. Ai. Zé, que eu pegar você, Já você não sabe. Tô nem aí, Patecão. Eu não gosto de gato não, velho. Que é isso aí? Hoje você não trouxe nenhum animal, cara. Não trouxe não. Você sempre é errado. Não trouxe não. Por que você fez isso, meu irmão? Você tá louco? Cabra safado. Não cumpriu a regra? Zeca pega. As mulheres devem usar os banheiros das mulheres. Os homens devem usar os banheiros dos homens. Os pais e as crianças ficarão no mesmo apartamento. É proibido sair do acampamento sem falar com o pastor. Ei, você é errado. Vem, rapaz. Vem cá, é rápido. É o quê, pô? Vem cá, é rapidinho. Vem cá. Rapidinho aqui, viu, irmão? Não, é rapidinho, rapidinho, responda já. Responda já, eu achei. Deixa ela aí sozinha. O que é? Vamos ali, ó. Não acredito. Uma micareta. Micareta? E apoio? Rapaz, isso não dá certo não. É aqui do lado do acampamento, do lado. Rapaz, já tem um grupo de estudo, a gente vai Fica aí dando estudo sozinho, depois vocês pegam o resumo. São Mas isso é bom não, isso é bom não. Contar quem? Vocês estão com de quem? Rapaz, Mas Zé tá por aí. Não? Eu sou negro, eu tô negro com vocês, eu resolvo a parada. Tu é doido, irmão? Olha, o Bandeirantes tá chamando. Vamos tudo, velho. Você é novo, cara. Eu por quê? O que você ia fazer? Eu ia beber água. Aonde? Com quem? Por quê? Você ia sair com a brincadeira? Não. Você tá doido, cara? Safado! Não cumpriu a regra? Zeca não pega. É proibido outra piedade nos horários do culto. TV Sarou. É proibido ouvir música do mundo no acampamento. Caramba, aquela música, velho, de PG, tá massa demais. Eu vou passar. Massa aquela virada ali. A gente tá Poxa, pegando também. foi. Ficou massa a música. Não, velho, não. Escuta aí. Poxa, meu Deus. Brega, velho. Meu irmão. Do rock pro brega. Rock pro brega. Isso é o auge. Meu Deus, que auge, né? Meu irmão, não pode não, tá no regulamento, pô. E eu tô nem aí. Vem mesmo. Olha, velho, se Zecão te pegar, Zecão? escutando brega, Eu só tenho medo do meu pai e olhar. Rapaz. Irmão,
Ué, eu vou sair daqui. Bora sair. Vai, quer saber de regra? Vai lá. Não dá, bora. Eu vou ficar aqui mesmo. Esse cara é doido. Ei, meu irmão, você tá escutando brega, meu irmão? Não, brega não. O que é isso? Tá errado. Toma essa. Não cumpriu a regra, o Zecão pega. Quem tiver dúvida, procure o pastor se na comissão. Quem tiver de dieta, fale com a comissão. Se quiser fazer barulho, vão fazer lá fora. Ei, vamos jogar? Jogar um ali, dominó. Bora. 1h da manhã. E pra quem tem hora pra jogar? Bora, vocês estão com medo ou estão com sono? Rapaz, amanhã tem que acordar cedo. Por que agora cedo? Não, bora. Zecão é de nada. Manda ele vir. Eu quero que ele acorde mesmo, manda ele vir. Que zoada é essa aí? Eu quero dormir, rapaz. Você de novo, meu irmão? Eu fiquei também. Brincadeira, tá só querendo dormir, você vai resolver 1h da manhã. Foi tu sonhando, foi sonho. Você tá louco? Foi sonho. Toma, vai. Não cumpriu a regra, Zecão pega. Aí, quem tá comigo, vamos pular! Solidão, a mágoa, ódio, o rancor e a depressão. O homem vive à beira do seu próprio caos. Não considera o futuro e pede a salvação. Ele é tão jovem e já pratica o mal. Ele é pequeno e já aprende a ser tão sensual. O ser humano vive um tempo irracional. Não se preocupa com o dia do juízo. Deus mostra ao mundo o caminho. Deus mostra ao mundo a verdade. Deus é o dono da vida. Te conhecer viverá a eternidade. Foi pelos jovens, pelos velhos, toda uma nação. Os braços abertos indicam ao mundo a direção. Quem não conhecer viverá na eterna prisão, que faz do homem escravo de um mundo